Beleza. Vamos ocupar isso aqui, a cidade que faltava nessa província. E agora toda a lustre é nossa. Toda, todinha, 100%, sem ninguém para contestar. É tudo nosso. Agora é só dar o fora daqui e mandar esses exércitos para ir para outro lugar. Uma coisa que dá para você exploitar muito fácil aqui na facção da Arábia, que eu obviamente não vou fazer, mas é que todos os senhores que você recruta, eles têm esse negócio aqui da proteção da ordem e esse aqui do Machinator. Então, tipo, você vê aqui no level 2, por exemplo, eu ganho 25 de relações com elfos nobres, 20 com anões, 15 com os homens lagarto, e aqui eu ganho 25 com Norska, 20 com Skaze e 25 com o Caos. Se você tiver vários senhores seu, nem que seja level 4, porque não tem requisito de level. Ah, não, aqui, 14. Level 14. Que não é difícil de pegar você lutando muita batalha. Em todos eles, você colocar esses pontos aqui, nenhuma facção vai odiar você. E você tem aliança com todo mundo, basicamente. Que não dá certo, né? Porque um vai declarar guerra na outra, mas ninguém vai querer declarar guerra em você de cara. Mas obviamente eu não vou fazer isso aqui porque não tem graça. Coloca isso aqui. Agora é hora, Saladino. Um cerco tá pesado aí, velho. Dano perfurante pode colocar pra você. E vamos ver o que vai acontecer aqui, velho. Prevejo que vai dar ruim. Tem um exército deles ali atrás, velho. Bora. Beleza, vemos aí que quase eu não quebrei a muralha aqui, né? Do lugar. Acho que a muralha está completamente intacta, porque eu nem ataquei a muralha direito, como vocês podem ver aqui, né? Realmente a muralha está totalmente intacta, eu nem ataquei ela uma vez sequer. Está tudo 100% defensível. É exatamente isso aí. Vou atacar daqui mesmo, vou deixar o canhão aqui. Cavalaria para proteger o canhão. Vocês para abrir caminho junto com os elefantes. Ah lá. Qual que é a diferença do elefante de vocês dois? Nenhuma, né? Nenhuma. Pô, Saladino, achei que você ia ter um elefante mais especial, velho. Triste, hein? Qual a vantagem biológica disso? Ele se alimenta. A vantagem biológica é estar alimentado, não é o bastante? Mas sim, esse é o momento em que você olha para a natureza e ela tá assim: que eu vou fazer isso só de sacanagem para ele ver. Pô! Errou. E vamos dali. Meu gigante aparentemente voltou com a cabeça de mamute. Por algum motivo. Temos um Chabits aqui já na nossa frente. Vou deixar os elefantes tudo junto que, pelo meu conhecimento jogando de Norska, ninguém ganha. Esfinges aqui, velho. Esfinge de guerra cambriana. Sinistríssima. Tô sentindo a maldade aqui, velho. Tô tentando pegar aqui meu Saladino, velho. Vocês estão indo pra pior abertura possível. Mortos essa belezinha aqui. 195.
Tem o cara dos Chabites. Vocês já invocaram os Chabites na hora de ficar com a cavalaria. Mano, ajuda aqui a matar essa esfinge de guerra que tá foda, velho. Que eu posso invocar meu Ifrit de fogo. Sai daí, gênio! Me conceda três desejos. Meu primeiro desejo é: um elefante incomoda muita gente. Dois elefantes incomodam muito mais. Três elefantes incomodam muito mais. Quatro elefantes incomodam muito mais. Com certeza incomoda, né? Não tenho dúvida. Legal que ele destruiu o meu negócio do gênio aqui no chão. Ele destruiu o meu negócio do gênio, ainda bem que eu invoquei, né? Mas eu ainda possuo dotes mágicos. Esse Frit tá zica, velho. Mudaram o modelo dele. Ele não usava alabarda antes. Ele era igual a todos os outros. E agora ele usa alabarda, velho. A gente conseguiu chegar para pressionar eles aqui na parede. Um canhão, tenta acertar qualquer coisa que está ali na frente. Não me importa muito o que. Desde que você acerte alguém. Se te ajudar, vem até aqui, ó. Tá quase tudo sob controle. Vamos espalhar aqui pra atacar esse grupo aqui. A gente tá tomando flecha dos caras aqui, velho. Incrivelmente, estamos tomando flecha deles aqui. Vocês, pega essa carruagem aqui. Esse grupo de arqueiros aqui agora. O canhão já tá na área aqui, velho. É,
já estamos praticamente desistindo aí. Não tem como parar Saladino não, bicho. Ele só sai conquistando tudo. O cara é brabo. Nossa, aí que imagem, velho. A lua e a pirâmide negra de Nagash de fundo, velho. Que imagem. Mereceu até um print. Talvez um print assim fica melhor, porque aí dá pra usar de wallpaper. Wallpaper de rei da tumba pra quem quiser depois aí. Yare, yare. Very nice. Vamos ocupar essa belezinha aqui. Com isso eu acho que a gente acabou a guerra. Ah não, ele tem Cambria ainda. Carrasco, corte a cabeça do inimigo e o corpo morrerá. Assim são os exércitos e seus líderes. Executou os prisioneiros após as batalhas várias vezes. Que é isso aqui, velho? Ah, que susto, chegou um negócio puta incrível, mas não. Chance de escavar um item. Estranho, mas vou fazer. Estranho. Vem aqui pra bagar pra ver esse cara aqui. Pode colocar agora. Esse aqui, aumentar o vento de magia do exército. Decreto aqui, pode colocar esse aqui. É o calabar de energia bioliática que eu tenho que gastar. É a única mais importante dessa província aqui. Vou recrutar as unidades que eu preciso. Posto do desespero provavelmente eu vou perder, mas eu vou construir crescimento aqui. Vou tentar descer algum exército ali para proteger a cidade. Portões caídos pode melhorar. Melhor isso aqui, isso daqui. Golden Mago, já chegamos aí, né? A powerful move. Powerful move. Slay with fire. Kill. Stop them. Eu matarei vocês com a própria arma que vocês criaram, a espada de Kane. Beleza, só passar o turno agora. Não é o tiro que vai ficar louco nessa linha do tempo? É porque eu já sou louco. Alguém já foi em caverna de nado? Dá mó medo. Lembrei de um filme quando eu nadei e fiquei com mó medo de sair. Não, caverna de nada é muito sinistro, cara. Porque eu fico imaginando essas cavernas com um mega buraco embaixo, já que vai vir o Megalodon me comer. Não entro, cara, não entro. Caverna não combina, velho. Pega aquele riozinho que eu consigo ver o fundo só pra deitar na floresta. E ainda tem que estar correndo a água, porque senão eu sei que bagulho é louco. Quero paz com vocês, não. Meu otário não vem encher meu saco aqui. Vem até aqui que você não toma atrição. Very nice. Agora aqui a gente pode colocar outro negócio de crescimento para acelerar o processo.
E vamos preparar para vir para Kemri agora. Agora dá pra pegar o outro item aqui, né, que eu falei. Esse aqui, que temos? Esse que eu já fiz, não dá pra fazer dois. Nem sei pra quem que eu fiz esse aqui. Acho que foi pra algum. Ah, foi pro Golden Magos mesmo que eu fiz esse aqui. E esse aqui. Interessante. Aí é os daqui, daqui eu não tinha dado uma olhada direito. Cura 5 de pontos por cada segundo. Eu já tenho aquela outra espada do que tá com o personagem do Zoom que cura. Se eu combar com isso aqui, fica sinistro. Exílio. Ordem purga todas as províncias. Não, eu vou fazer isso mesmo. Eu vou pegar esse aqui, o anel da cura divina. E a gente vai combar junto com a espada que ele está usando, e ele vai ter duas curas funcionando ao mesmo tempo. O anel foi uma herança de uma linha de grandes guerreiros que lutaram por sua fé. O dedo que o veste foi cortado durante a batalha, resultando na morte de um guerreiro. O anel tem poder para curar a maior parte do dano, até mesmo de feridos fatais. Então a gente vem aqui agora. Falta só um item agora para ele completar o set ali. Não o set, né? Mas o set do personagem. Olá, Eltarion, eu cheguei! Tudo bem? Espero que você esteja ótimo, porque eu estou ótimo. Pode melhorar isso aqui. Guarnição, esse negócio aqui. Acho que meus amiguinhos aqui estão sem capital, né, velho? Vou dar uma migalha pra eles aqui. Como assim pequeno presente 2000, velho? Então calma aí. Tira esse daqui. Vou dar uma migalha pra eles se reanimarem. Eles estão parados ali, velho. Acorda aí, caralho. Tá aqui, você vem pra cá. Você vem pra cá. No próximo turno teremos uma visita aí. Vocês sabem de quem que eu estou falando. Mas eu vou atacar os elfos de Ambar, velho. Só que primeiro eu preciso terminar com o Rei Terrível. Que ele tá no caminho. Lá, esmagador de almas. Muito bom. Dizem que tu odeia cobra? Cara, não vou dizer que eu odeio, mas eu não ficaria muito perto de uma, não. Acho um bicho muito da hora, velho. Pensar que um bicho daquele tamanho, assim, depende do tamanho da cobra, né? Consegue engolir um bicho maior que ele, velho. É sinistro, mas é legal. É igual da natureza. Era assustadora de uma maneira maravilhosa. Cheiro de referência em Senhor dos Anéis, esse item que você fez. Por quê? Só porque o cara cortou o dedo com o anel? Um anel não cura ninguém, velho. Entes fronteiriços foram destruídos. O Gringer passou o carrinho neles aqui, ó. Inclusive, deixa eu tirar minha câmera daqui, porque eu sei que ela vai ficar na frente no começo do turno.
Pelo menos dessa vez eu lembrei. Pô. Boa. Bela. Can you feel it? From the north it comes. The tendrils of chaos O que aconteceu com a legenda ali atrás que tá bizarra ali embaixo? tainting the Tá lands. bizarro. And with it, the warriors of chaos march. Tá parecendo eu legendando. We must ready ourselves, for war is coming. But who has brought the warring tribes together? What manner of champion holds that power? Melhor introdução de personagem, véio. Vai se foder. É muito boa. Oblivion has come, my lord. Archaon, the ever-chosen lord of the end times, has re-entered the world. With him marches a chaos host numberless in size. Prepare yourself for the coming apocalypse. É, no caso, o caos parece estar bem vivo ainda, porque apareceu só o Sartorael por enquanto. Invasão do caos. O velho mundo estremece, pois Archaon, o escolhido eterno, o campeão do caos, chegou e com ele vem o fim dos tempos. Archaon veio outra hora, foi outra hora um sacerdote templário de Sigmar, até que descobriu um terrível segredo que o levou a renunciar à sua fé e pedir asilo aos deuses do caos. Acho que ele comprou a água de banho da Gamer. Aí ele, ao descobrir isso, ficou louco. A serviço deles, se dedicou à destruição do mundo, derrotando todos os seus desafiantes e assumindo o poder absoluto sobre os exércitos do caos. Alcançando assim o triunfo supremo, sua coroação como escolhido eterno, receptáculo dos deuses do escuro, sob o qual seus seguidores se reúnem para transformar o mundo em um reino do caos. É sob seu estandarte que os guerreiros do caos se agregam, e sua vontade maléfica é quem os guia em uma onda perversa de destruição disposta. Eita! Calma! Calma, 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 calma. Disposta a engolir tudo ao seu alcance. Ouve-se os gemidos da terra sob as grevas metálicas da horda imensurável de Archaon, um sinal de morte que se aproxima. Haverá algum campeão do velho mundo valente o suficiente para enfrentar o Senhor do Fim dos Tempos? Eu não assumo esse BO. Eu não assumo esse BO. Pode melhorar aqui esse negócio aqui. Inclusive, eu vou fazer mais esse turno aqui, vai. Tenta machucar a muralha pra mim aí. Very nice. Você vai botar o nome dos heróis? É só mandar o nome, velho. Tirando o exército do Saladino aqui, o cara que tá com ele, o mago tá livre. Ah não, o mago já foi nomeado. E tem os outros heróis pra nomear também. Fica à vontade, velho. Três rompimentos. Vou atacar daqui mesmo. Standing by. Show us the foe. Standing by. We obey. We Horda da obey. tumba lá no fundo. À vontade. By Ulrich's wrath. Yes, sir. Understood. Go. Quando você não joga com o caos, você nem percebe que ele some, experiência própria. Como assim, velho? Tem a cutscene. Venha, gênio, realize meus desejos. Porque o resto é reserva, Zoom. Caso você aqui morra, você aqui assume.
Quem é muito bosta, velho. Mais pra cá só. Aí, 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 perfeito, perfeito. Game. Não sei como é que a caveira foi torta. Aí eles estão andando. Deixa eu dar uma força aqui que tá vindo lá. Calor da necrópole. What do you bid? Quase todos mortos ali. Pra já invocar os Chabits, vem pra cá. Calma, gente, espera eu voltar pro mapa da campanha, velho. Pegou na bunda do elefante a bola de fogo. Beleza, o herói dele está morto. Quase pegando todo mundo aqui. Preciso de pressão dela aqui. Chabits quase indo em décima melhor. Bem que eles já estão mortos então. Vocês estão indo pra cá, se mandei vocês irem pra cá. Moving now, sir! Take the ground! Show us the foe! Primeira volta maior. No lingering! Formation! March! No lingering! We are ready! Bonitinho, meu gigante, de cabeça de mamute. Os elefantes, né? Que prenda de mamute só em Norsk.
Spartan. Very nice. A Camry é nossa. Todo praticamente deserto tem aí, cara, tá na nossa mão já. Faz a cobra. Estandarte da disciplina. Aqueles que vão à guerra com o estandarte da disciplina fazem seu melhor severo da imagem estampada na bandeira. Sente que deverão lutar sem jamais debandar. Bele. Coloca isso aqui. O marco aqui é level 2, level 1 e level 5. Perda de vigor média para todos os exércitos. Muito bom isso aqui. Pode tirar esse daqui. Se bem que deixa isso aqui, tira esse aqui. Saladino. Com esse aqui para livrar nossos elefantes. Aqui para você, reservas mágicas. A gente não vai alcançar ali ainda, então vamos só meio caminho. Que acho que essa é a última cidade deles. Não, não, eles têm a planície dos chifrudos também. Tá, deixa eu ver aqui os heróis que vocês mandaram pra renomear aí, velho. Acho que esse aqui não tem nome importante, então vai o primeiro que falaram aí. Que é o Zamir Calife. Fala que o nome é tão difícil de pronunciar que talvez seja até importante a torre renomeando de novo. Mas enfim, se for esse o caso, peço perdão. Esse aqui, Zohan. Esse daqui, Aladdin. Ababua. E agora acho que deve ter aqui os só heróis. Ah, cadê o exército? Tem dois heróis aqui. Esse aqui vai ser o Mirha Califo. Eu sei que você quis referenciar aqui, mas vamos deixar em off. Então não vou gastar esse crescimento, que eu quero deixar o Calabar de level 3. Você continua montando aí. As forças do caos já devem estar aqui na nossa porta, eu acho. Então já vamos deixar os exércitos preparados para defender ali, né? Ainda bem que deu tempo certinho de eu pegar a lustra inteira antes de eles chegarem. Beleza, aqui no vórtice a gente continua atacando com magos, porque aparentemente o altar entrou de férias. Tira isso daqui. What do you want of me? What do you want from me? Demora a pegar o crescimento nesse barco, hein, velho? Você é louco. Como é que tá a nossa ordem pública no geral aí? Tem algumas cidades perdendo ordem pública aqui e ali, mas nada que seja tão preocupante assim. Aqui é preocupante. Beleza, último turno de hoje. Esse meu cara tá com sérios problemas pra passar do mar pra terra, velho. Tá foda. Yeah.
Nem lembrar que tava em guerra com esses caras aqui. 60 GB de mod pro XCOM, pode dar errado. Caraca, vai 60 GB, me superou. Tranquilamente. Meu palpite que tudo vai dar errado. Ih, rapaz, olha o gramanhão aí. Beleza, deixa eu salvar aqui.